Você conhece campo harmônico? Você tem dificuldade com aplicação? Você até conhece o conceito do campo harmônico, os graus, mas tem dificuldade em aplicar na improvisação, na composição, aplicar em uma música? Nesse vídeo aqui, eu quero mostrar como aplicar um campo harmônico maior no contexto de improvisação. Nós temos vários outros contextos como composição, aplicação em música, fraseado, mas nesse contexto aqui vai ser improvisação. Mas antes de começar aqui a dica, a aula, se você está assistindo esse vídeo aqui e não é inscrito no canal, não esqueça de fazer a sua inscrição e também ativar o sininho das notificações. Assim, toda vez que sair um vídeo novo aqui no canal, o YouTube vai estar te avisando. Também não esquece de deixar o seu like no vídeo, que ajuda muito na divulgação aqui do canal. E também, desde já, pega o link desse vídeo e já compartilha com os amigos nos grupos. Manda aí no grupo do WhatsApp, Facebook, Instagram, enfim. Vão aumentar nossa comunidade aqui do canal. Primeiro, o que é um campo harmônico? Em uma escala maior, nós temos 7 notas, tendo como padrão uma quarta justa, uma quinta justa, uma terça maior, uma segunda maior, sexta maior e sétima maior. Dentro de um campo harmônico maior, nós também temos um padrão, porém nós vamos tocar esse campo harmônico em acordes. E por padrão, todo campo harmônico maior vai seguir a seguinte sequência. Todo primeiro grau, quarto grau e quinto grau serão acordes maiores. Todo o restante será acorde menor, segundo grau, terceiro grau e sexto grau. O sétimo grau ele também vai ser um acorde menor, porém ele vai ser um acorde diminuto se a gente for pensar em tríade, e se for pensar em tétrade, ele vai ser um acorde meio diminuto. Pensando em acordes somente com tríade, o exemplo é em dó, nós vamos ter aqui primeiro acorde dó maior, segundo grau acorde ré menor, terceiro grau acorde mi menor, quarto grau, acorde Fá maior. Quinto grau, acorde Sol maior. Sexto grau, acorde Lá menor. Sétimo grau, acorde Si diminuto, se tratando de tríade. Eu não vou focar nessa aula, nesse vídeo, acordes com tétrade. Eu vou deixar para uma próxima oportunidade, para focar somente nesse conceito de campo harmônico com tríade. Na hora de aplicar o campo harmônico, eu vou aplicar usando tríades, somente tríades. Então vai ser interessante porque nós vamos escutar a sonoridade do campo harmônico, porém tocado em tríades. Eu não vou tocar exatamente seguindo todo o campo harmônico, porque senão ele vai ficar com cara de exercício, tá? Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou soltar o backing track, que é um acorde estático, dó maior, sétima maior, e eu vou improvisar utilizando somente a escala maior e também trabalhando com o campo harmônico. Vocês vão ouvir a sonoridade do campo harmônico, tocado em tríades, tá? Só que não de uma forma como exercício. Eu vou combinar a escala mais o conceito de campo harmônico, eu vou improvisar e na sequência eu volto explicando o que foi que aconteceu exatamente. Vamos lá. E aqui eu estou combinando, né, a escala maior, somente a escala maior, com o conceito de campo harmônico tocado aqui em tríade, nesse exemplo aqui. Só que para não soar como exercício, eu acabo tocando, ao invés de tônica, terça e quinta, tocar o início da escala e combinar ali os acordes dentro do campo harmônico. Eu iniciei a escala até a quinta, voltei a tríade, já toquei a de Sol, que é o quinto grau do campo harmônico. Você tem 7 acordes dentro do campo harmônico, mas você não precisa exatamente tocar todos os acordes, você pode tocar somente 2 ou 3, como eu fiz aqui, e fazer a combinação que você quiser dentro aí das notas dos graus do campo harmônico maior nesse exemplo aqui. E pessoal, é o seguinte, aqui eu apliquei o campo harmônico maior de dó tocando somente tríades. É claro que nós temos aplicação também em tétrade, também nós temos aplicação de campo harmônico em música, em composição. Eu posso fazer várias combinações diferentes. Aqui eu apliquei somente sobre um acorde. Agora imagina se você tivesse aí acesso a aulas, né, bem passo a passo, bem didático, sobre vários acordes diferentes, análise de músicas, entender como funciona o campo harmônico em uma música, em improvisação, em criação de solo, em criação de frase. Se você tem conhecimento de campo harmônico, mas não sabe aplicar, ou você conhece muito pouco do campo harmônico
Quer aperfeiçoar esse assunto? Quer aprender do zero a questão de campo harmônico, acordes no contrabaixo, ter acesso a todo um cronograma de estudos passo a passo, com estudos do básico, intermediário e avançado? Aí eu recomendo para você o método contrabaixo intensivo, que é o meu método mais completo de contrabaixo. São mais de 200 vídeos em 15 módulos ao todo, com estudos que vão desde o mais básico, passando pelos estudos mais intermediários e levando você até os estudos mais avançados. Além das mais de 200 aulas em vídeos, você também vai ter acesso a PDFs para download com vários estudos em partitura e tablatura, tabelas, backing tracks para download, suporte através do WhatsApp, também grupo de alunos exclusivo no Telegram e o melhor de tudo é acesso vitalício. Então, uma vez que você investiu no curso, o acesso é seu para sempre, podendo acessar tanto do computador quanto do celular pelo aplicativo. O método completo está com desconto bem legal e eu vou deixar um link aqui na descrição para você clicar nesse link e fazer a sua inscrição. Vocês conheciam esse estudo, não conheciam? Comenta aqui que eu quero saber, beleza? Você gostou dessa aula, deixa o seu like, que ajuda muito na divulgação, e já compartilha esse vídeo aqui com os amigos. Pega o link desse vídeo, ó, manda aí nos grupos do WhatsApp, Facebook, Instagram, enfim. Vão aumentar nossa comunidade aqui do canal. A gente se vê no próximo vídeo. Deus abençoe. Valeu!